Vamos conhecer um pouco das Escrituras Sagradas e refletir na Palavra de Deus? Está no ar Histórias Bíblicas. 10ª praga, morte dos primogênitos, Êxodo 12, de 1 a 30. Antes de mandar a 10ª praga, Deus avisou Moisés que todo o povo hebreu deveria separar um cordeiro por família e deveriam passar seu sangue no batente da porta de suas casas. Dessa forma, a hora que o anjo da morte passasse para matar os primogênitos, saberia que nessas casas não deveria entrar. E então, a 10ª praga aconteceu, e todo o filho mais velho do povo egípcio morreu. Faraó ficou muito triste e com raiva, pois seu filho também tinha morrido. Então disse a Moisés: "Saiam imediatamente do Egito e levem seu povo junto. Vão adorar ao Deus de vocês." E assim, o povo hebreu foi libertado das mãos do faraó. Oremos. Senhor meu Deus, o Senhor é fiel. A tua fidelidade dura para sempre. Obrigada. Em nome de Jesus. Amém.